24 graus a temperatura da água, muitos peixes. Crocante. Isso aqui é uma sopa chamada caldo de piranha. Piranha é um peixe de rio muito agressivo. É um peixe que ele tem dentes fortes, mas eu prefiro comer a piranha do que ser comida por ela. Uma delícia. Um prato de chacaré com o molho de rucum. Excelente. Batendo um papo com a nossa picanha. Sobremesa direto da árvore. Uma delícia. É. Mexerica. Agora temos pedidos os segundos pastéis. Aqui um palmito mais clássico. E aqui, strogonoff de carne. Provavelmente essa combinação não vai dar certo. Eu não posso imaginar isso, mas vamos experimentar. Eu bem. Opa! Fico surpreso. Gostei, gostei. Estamos na Gruta do Lago Azul. Por que azul? Porque a água pega... Alguém mais quer usar o cantinho? Dá a impressão que a água é azul, que não tinta. Prefiro aqui no sul. O cano alimenta-se de frutos, mas também de filhotes de aves que retiram dos ninhos. É a natureza, né? A gente viu esse bicho aqui, um sucuri, e é considerada a serpente mais comprida do mundo. Pode alcançar 9 metros de comprimento. Aí ele regula aqui no meio, mas tá certinho com a regulagem dele. Aí, sair dos três aqui. Esse horário é a hora de elas se recolherem, né? Ele não é mono. Só que eu sei que eu já vim tanto vezes pra cá que eu já cheguei aqui de ver nada. Cheguei de saber o buraco. Vai dar tristeza, hein? Então, tá com que sair do ano.
E agora, as preparações para nosso passeio aqui na fazenda San Francisco é muito importante e é muito repelente, porque aqui os mosquitos são feios. E agora vamos dar uma olhada nas araras e papagaios, não sei exatamente quem são quem. Vale mais que a Europa inteira, então. Realmente um lugar no Brasil tem mais peixe que a Europa inteira, né? Então é um volume muito grande de peixe. São 263 espécies, tá? Aqui a gente iniciou a navegação. Ao longo do passeio a gente vai parar num ponto aí estratégico pra gente tentar pegar piranha, tá? E também, de vez em quando, ele toma um café aqui. E ela, além de se alimentar, pessoal, ela se reproduz em cima da planta aquática. Tá vendo que legal? Caramujo nas raízes, fica... ova de libela que reproduz dentro da água, de peixe e outros insetos também. Então ela vira isso aqui para cima e come os insetos que ficam aqui. Assim que os filhotes nascem, eles já nascem e já saem andando atrás da mãe, tá? Para não ser predado. E ele é desse tamanho assim, ó. Verdade, ele é branquinho, você não vê ele camufla assim, você não acaba não vendo ele, tá? Biguá, biguá mergulhão! Pessoal, o jacaré... Até um ano de água, não tem como recuperar, tá? Se não cuidar, amanhã eu vou vir aqui, vai ter jacaré tomando sol e piranha tirando foto dele. Pescar piranha. Pega a varinha, pega a varinha. Pessoal, uma outra dica importante. O pessoal que não pescar, tiver a varinha na mão, ele não vai almoçar, tá? Então, quem estiver pescando com a varinha na mão, é obrigado a pegar a piranha. Pode levar a piranha? Piranha Catarina ou Pirambeba, pessoal. É uma das espécies que tem aqui também, tá? Que é muito fininho, tá vendo? Posso segurar ele? Não. Fala, Fernando. Mas a dica que eu dou é que você comece a focalizar no peixe, pegar ele levantando o voo, tá? Estou na água, tá? Então ele está muito atento à vibração. Eu estou batendo aqui e a água está vibrando, tá? Então bem na frente de você, ele acaba então, vindo. Poder ver bem o jacaré. Silêncio aí. É considerado um dos animais mais pré-históricos do mundo, junto com as baratas, né? Ele pode viver em torno aí de 60, 70 anos na natureza, tá? Dependendo do lugar onde ele estiver. Opa! O jacaré tem uma função importante para nós, pessoal. Por quê? Porque ele pode comer também, além de predar e controlar piranhas, ele também pode comer outros animais, como caramujo, como animais mortos que morrem por praga, por doenças. Ele também pode ir lá para comer, tá? Se porventura o Salomão cair perto da boca dele, ele vai tentar bocar somente o braço do Salomão, um membro.
considerado o melhor petit gâteau da cidade. Caramba, é muito bom. É o jabuticaba, jaca e rapadura. É o jabuticaba muito bom. Uma das frutas que eu mais gosto. Agora de jaca, bom também. E rapadura não é fruta, é um doce. E rapadura ganhou.